They brought me alive. Oi meus amores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Agora já são quase 19 horas da noite, né? Quase 7 da noite. E, gente, eu já tô finalizando o meu plantão. Minha parceira que troca o plantão comigo já tá chegando. E eu acho que até o Alisson já tá ali na frente, que ele vem me buscar. E a hora que eu chegar em casa, eu venho aqui falar com vocês, tá bom? Nossa! Mãe, eu tomei banho. Isso? Você tomou banho? Dá um beijo. A mãe chegou. Tô. Nossa, mas nem dá pra ver vocês estão tudo preto. É mais, mas é legal. Mãe, agora não tem mais caramujo. Deus me livre, credo. Deixa a mãe fechar, cuida da mão. Mãe, já acabou o caramujo. Acendeu a luz, dá pra ver. Mãe, já acabou o caramujo. Já acabou o caramujo. You without an alibi. It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going wrong like nonsense. Playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a lover's fight without an alibi. You took my innocence without an alibi. Gente, ontem eu não continuei gravando pra vocês, porque pensa numa loucura de rotina, que é sair às 7 da noite, aí chegar, fazer janta, dar atenção pro Arthur, porque a gente fica o dia inteiro longe, e aí quando eu chego ele tá com saudade, quer brincar, quer me contar as coisas. Então, para eu gravar para vocês a minha rotina de quando eu chego aqui, né, do trabalho, eu vou ter que me organizar, né, coisa que ontem eu não fiz. Eu cheguei e fiquei perdida com tanta coisa, com tanto de coisa que tinha para eu fazer. E aí eu falei, nossa, não vou conseguir gravar. Amanhã é outro dia, eu tô em casa, aí eu continuo gravando para vocês, né? Eu vou mostrar a minha rotina de limpeza, né, de casa, porque a casa tá uma bagunça. Vai fazer 4 dias que eu não limpo a casa, porque esses 3 últimos dias eu trabalhei direto, eu trabalho 12 por 36, mas eu tava cobrindo umas folgas do pessoal, então eu trabalhei direto. Então a casa assim tá uma bagunça. Se tivesse as marmitinhas prontas, iria ter facilitado muito, porque aí eu só chego e descongelo, né, coloco no forno. Antes eu deixava lasanha pronta, marmitinha pronta mesmo. Eu vou fazer e vou gravar pra vocês, porque, gente, não dá. Dia que eu trabalho e chego pra fazer a janta, assim, tá uma loucura. A janta tá saindo super tarde, então eu vou ter que me organizar pra fazer essas marmitinhas. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se você já é inscrito aqui no canal, muito obrigada por mais uma vez você estar aqui comigo. Então, gente, agora eu vou fazer um tour aqui na casa. Então, assim, vocês se preparem, porque tá muita bagunça mesmo. Ontem eu não lavei a louça da janta, porque eu tava muito cansada, gente. Aí o Alisson não deixou eu arrumar. Eu pedi pra ele lavar, ele também tava cansado, mas ele não lavou e também não deixou eu lavar. Falou, não, amanhã você tá em casa, amanhã você lava, né? Vou começar a filmar aqui pra vocês, real, ó, a bagunça que tá aqui. Aqui é um tênis do Arthur, que eu tenho que lavar, ó, o tênis que ele vai pro parque. Olha a cor, gente, que tá esse tênis. Só com muita bucha que isso aqui vai sair. O chão bem sujo, igual vocês estão vendo ali, a sacolinha de roupa suja do Arthur, que veio do parque. Essa manta aqui tá um nojo de tão sujo. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó a cor que tá essa manta, gente. Olha isso, que nojo. Então, eu vou tirar pra lavar. Aqui até que não tá tão bagunçado. Coloquei uma música ali baixinho, pra não dar direitos autorais, né?
Isso aqui eu tenho que organizar, essa caixa eu tenho que falar pro Alisson dar um jeito, tirar ela daqui, porque não dá pra ficar no meio da sala, né? Aquelas madeiras ali do Alisson também, eu vou pedir pra ele levar pra lá, levar pra outro lugar, porque aqui não dá pra ficar guardando. Aqui tá tudo sujo, né, gente? Tem que organizar, limpar. Essa aqui é a louça de ontem, da janta ainda, tudo sujo aqui, tem que limpar. Então, eu já vou dar início na minha rotina de limpeza e organização. Hoje eu vou começar pela geladeira, vou esvaziar ela, vou tirar essas panelas que tem resto de comida, tudo que não tá bom, né? Não tem muita coisa, a geladeira tá vazia, porque eu tenho que ir no mercado, mas enfim... vou começar limpando aqui, né? Vou passar um paninho básico. Hoje eu não vou lavar por dentro dela, mas eu vou passar um paninho. Depois eu vou sentar ali com calma, né? Depois que eu tiver terminado tudo o serviço de casa, eu vou sentar ali e vou fazer a lista de compras que eu vou ter que comprar para fazer as marmitinhas, gente. Não tem jeito, eu vou ter que fazer essas marmitas, porque realmente assim fica muito corrido. Quando eu saio do trabalho, né? Chego em casa, eu já chego quase 8 horas da noite. E aí depois eu ainda vou fazer as coisas da janta, vou cuidar do Arthur, dar atenção pro Arthur, dar atenção pro Alisson, enfim, é uma correria. Então eu tenho que me organizar para fazer as marmitinhas congeladas. Se vocês quiserem, eu gravo aqui pro canal, comenta aqui embaixo. Gabi, quero ver as marmitinhas congeladas que eu gravo para vocês e compartilho aqui, tá bom? E essa é a louça que ficou para mim lavar, depois de eu ter esvaziado a geladeira. Vocês acreditam que tinha panela vazia dentro da geladeira? Vazia mesmo, sem nada. Que o Alisson pegou, jantou, né? E guardou ali para não ter que lavar e para não ter que ficar olhando para a panela também. Ele não gosta de lavar panela, então ele esconde, gente. Ele esconde no forno, esconde dentro da geladeira. Queria saber se é só o meu marido que faz isso, se é só o meu marido que enfia a panela no forno para não ter que lavar. Mas enfim, gente, vida real, né? E é sobre isso. Mudando um pouquinho de assunto, algumas meninas me mandaram mensagem pra mim lá no meu Instagram, perguntando pra mim, Gabi, onde você tá trabalhando? Você voltou pro hospital? E não, gente, eu ainda não voltei pro hospital. Eu tô trabalhando em um home care. Pra quem não sabe, eu sou técnica em enfermagem. E home care, gente, é cuidados de enfermagem domiciliar, né? Quando você vai na casa de uma pessoa para prestar o serviço de enfermagem para algum paciente. No meu caso, o meu paciente ele não está em casa, ele está internado em uma clínica de repouso e eu acompanho ele. Então, eu fico na clínica, né, prestando os cuidados para ele, eu acompanho ele. Eu trabalho 12/36, é um dia sim e um dia não. E é isso, gente, eu tô amando retornar pra enfermagem. Eu acho que voltar pro home care, né, voltar pra enfermagem em um home care foi a melhor escolha. Na minha opinião, o home care, ele ativa o meu lado humana, sabe? Eu consigo olhar pro paciente com mais calma, com um olhar mais humano mesmo, que é totalmente diferente de um hospital, né? No hospital a gente vive na correria, a gente presta os cuidados em uma correria, porque querendo ou não, é mais pacientes, é mais serviços. E no home care não, a gente fica ali, acompanha, é um paciente só. Você conhece a história da pessoa, a vida da pessoa, você cria um vínculo, né? O que no caso no hospital não acontece. A gente trabalha meio que no mecânico, né? Pretendo sim voltar a trabalhar no hospital, né? Eu sou enfermeira de hospital, eu sou técnica em enfermagem de hospital, hospitalar, eu gosto do hospital, mas passar de novo essa fase pelo home care, eu acho que pra mim tá sendo essencial. Eu acho que quando eu voltar pro hospital, eu vou voltar mais humana, né? Mas então, tô falando tanto aqui pra vocês, né, de hospital, que eu nem tô narrando direito o vídeo. Tô limpando aqui o freezer, eu tinha deixado a geladeira descongelando, né, pra eu limpar essa parte aqui que tava bem suja. E como depois eu quero fazer as marmitinhas, vai ocupar espaço aqui no freezer, né, e precisa tá bem limpinho, né, pra receber as marmitinhas. Mas é isso, aqui é a cozinha, eu já tô finalizando a limpeza, já lavei a louça, guardei, lavei a pia e agora eu vou vir aqui pra sala. O Arthur já chegou da escola, o Alisson buscou ele. E eu vou terminar aqui a organização, vou tirar esse tapete, vou lavar aqui. Gente, debaixo desse tapete vocês vão ver como tá empoeirado. Que horror! Imagina o tanto de ácaro que isso aqui não acumula. Mas é isso, eu vou buscar mostrar sempre a minha realidade aqui pra vocês, a minha verdadeira realidade. Vocês podem, né, imaginar que
é corrido, trabalha fora, tem um filho pequeno, cuida da casa, tem que ser esposa, tem que cozinhar, enfim, é uma loucura, gente. Mas eu sei que isso é normal, que praticamente todo mundo leva essa vida, né? Então a gente tem que aprender a levar, aprender a, como que eu posso falar, né? Aprender a administrar as nossas tarefas, tanto doméstica como do trabalho, né? Então, eu vou colocar uma musiquinha aqui para vocês não enjoar da minha voz, né? Para não ficar uma falação. Eu vou pôr uma musiquinha aqui e daqui a pouco eu volto aqui com vocês. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. Gente, vocês ignorem eu passando pano com a vassoura, é porque o meu rodinho quebrou e eu tenho que comprar outro, gente. Então, enquanto isso, pra não deixar de limpar, né, pra não deixar de passar o pano, eu improvisei e vou passar com a vassoura mesmo. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. Tá de noite por aqui, eu ia gravar a janta pra vocês, mas devido à correria, gente, eu acabei não gravando. E foi bem simplesinha também a janta, arroz, feijão, batata doce, assada e ovo, gente. Bem simplesinho mesmo, mas ficou uma delícia. Como eu disse pra vocês que eu ia compartilhar minha realidade, eu dei um jeito aqui no fundo, já lavei bastante roupa e, gente, eu chorei de nervoso porque o meu varal quebrou e tava o meu jaleco branco lá já estendido e aí sujou tudo, já tive que colocar pra lavar de novo. Mas é isso, o Alisson tá lá arrumando, já coloquei mais roupa na máquina pra bater e é isso. So, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. You ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah, we're sinking now. You're looking all concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim, no worries, let's float for now. Let's take it slow, where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow, who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. I know I'm not easy, I drag you out your mind, and there are days I hate you, but baby, you're still mine. And now we have the Pedi pro Alisson lavar a louça da janta pra mim, né, pra me ajudar,
Porque, gente, amanhã eu levanto 5h30 e aí não tem condições de eu levantar cedo e me deparar com a cozinha caótica daquele jeito. E agora, como eu voltei a trabalhar, né, agora o Alisson tem que me ajudar mais com as tarefas de casa, né? A gente tem que ser uma equipe. Então, ele ficou lá arrumando a cozinha e eu vim lavar o banheiro. Arrumando a cozinha não, né? Lavar a louça, porque ele não arruma a cozinha, ele não limpa fogão, não finaliza. Mas antes feito do que perfeito, né? Gente, pensa num homem que gosta de conversar. Ele lava 2 copos e vem aqui falar comigo. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been I wanna know what nobody knows. I wanna go where nobody goes. I lost my way, but I found my fighter's destiny. I don't wanna look back now, 'cause I know that I don't need your love. I won't let you take me down, 'cause lately I've been Banheiro finalizado, pelo menos amanhã, quando eu chegar do serviço, não tem tanto serviço acumulado. Ignorem a minha camiseta velha que eu fiz de tapete, mas é isso. Agora, bora finalizar essa cozinha aqui que o Alisson arrumou, né? Arrumou sim, né? Vocês viram aí o jeito que ele deixa, né? Mas tudo bem. Vou secar a louça, finalizar a pia, deixar tudo bem limpinho, pra hora que amanhã cedo eu acordar, eu já acordar com paz no coração e tranquilidade, né?
limpeza finalizada, tudo prontinho pro dia seguinte, gente. Tem coisa melhor do que amanhecer com a casa limpa? Agora já são meia-noite, passando aqui só pra finalizar o vídeo com vocês. Amanhã eu acordo 5h30, então eu já tô indo dormir, eu tô super cansada. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar um joinha aí no vídeo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!